Olá, meus queridos! Como vocês estão? Eu estou ótimo, muito obrigado. Hoje estou trazendo mais uma partida de Among Us. Eu não sei o que nos espera, mas o que nos esperar, nós iremos esperar juntos. Vamos nessa. Não vamos ser impostor, vamos ser sobrevivente. Tudo bem. Estou chateado, tô. Mas tudo bem. Olha, essa tela, galera, eu nunca joguei. Eu acabei de comprar esse mapa. Não sei nem se é o Mira HQ, se é o Polos. Bom, mas vamos lá. Vamos aprender junto aqui. Tá, bichinho básico tradicional, esse que eu já conhecia. Eu sei que tem um monte de coisa nova por aqui, cara. Ó, eu morrendo, não, mano. Que isso? Que isso? Será que é assim? Nossa, galera, não sei. É isso. Fácil, fácil. Apagar a luz aqui, mas eu não vou lá me envolver na luz não, porque a elétrica é muito perigosa. Bom, fizemos as duas. Não achei difícil, nunca tinha visto. Não achei difícil. Bom, vamos seguir o baile aqui. Nossa, mas só tem... Ih, já acharam um morto. Já acharam um morto. 70 me banir. 70 me banir, foi criativo. No laboratório. Onde? Viu alguém perto? Vamos fazer um jogo de psicólogo. Não vi ninguém por perto. Sabemos. Vai. Estranho, estranho. Vamos ficar de olho. Vamos dar um Skype aqui, porque... Opa, o pudim saiu fora, hein? Será quantos impostores eram? Eu não vi. Serão dois ou serão um? Será que ele sabe? São quantos impostores? Dois impostores, olha. Nós já estamos com menos dois participantes. Já está começando a entrar no local de prejuízo ali, entendeu? Beleza. Beleza, ninguém viu nada. Todo mundo só viu o corpo no chão. Ninguém sabe o que aconteceu. Vamos seguir as tasks. De novo, galera. Isso aqui, cara. Tô no lugar errado? Tô no lugar errado. Meu Deus, vai! Estranho, hein, Marrom? Estranho, hein, Marrom? Olha lá, vão me acusar. O que vai acontecer quando eles vão me acusar? Porque eu tava perdido. O Marrom tava no scan e não tava fazendo. Só fez o scan quando eu cheguei. Muito suspeito. Vou mandar porque ele tava lá, vocês viram, né, galera? Eu cheguei lá, ele tava parado lá. O Marrom tava no scan e não tava fazendo. Só fez scan. Isso mesmo. Você, Marrom. Tava parado lá. O que o Ciano fez? Eu não vi. Eu tava escrevendo e não vi. É o Ciano, não é? E o Ciano. É o Ciano. Ah, não! Nossa, galera, não acredito. Impostor vai ganhar, não tem jeito, mano. Esse time é muito, muito ruim, cara. O pessoal cai na lábia muito fácil. Como que eu chego ali? Vamos lá ajudar, vai. Ó, o Marrom tava aqui agora, hein. Quem tava lá? O Amarelo. Sabia, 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 reporta. Foi o Rush. Se lascou. Se lascou. Se não for ele, é eu. Vai, galera. Desce o dedo nele. Tchau, Chablau. Olha lá.
Nani? Galera, como assim, galera? Será que eu estou ficando louco? Eu errei, mano. Não era. Gente, não foi o roxo que matou? Não tava escrito que ele não era impostor? Ou apareceu que ele era impostor? Nossa, eu tô muito confuso, galera. Vou seguir o game. Não sei, vou seguir o game. Isso aqui é tudo muito novo pra mim. Não sei muito o que eu tô fazendo. Ah, tá. Tem que descontaminar pra poder passar. Tá. Tá, já entendi. Colocar nos seus devidos lugares. Beleza. Acho que eu acabei tudo. Todas as minhas tasks, agora eu tenho que ajudar o pessoal a fazer as deles. Tá paradinho. É marrom, mano. É marrom, gente. Veio com preto lá. Meu Deus, galera. Ou é o vermelho? Pode ter sido vermelho também. Gente, eu não. Ganhamos! Perfeito, cara. O impostor não conseguiu fazer nada. Agora vem a questão: eu errei ou eu não errei o impostor aquela hora? Porque eu não lembro. Eu juro que eu li que o cara que eu acusei não era impostor. Não lembro, cara. Tudo bem, podemos ser um sobrevivente. O pessoal já tá tudo quitando. Opa! Vamos lá. Vamos ver, então. O que será que é isso? Ah, eu vi a Nana fazendo isso aqui já uma vez. Pera. Eita! Apagar as luzes. Vamos lá, não sei onde é. Vixe, os caras já tá assassinando já. Nós estamos com um a menos, hein? Lembrando que são dois impostores, nós estamos com um a menos já. Onde? Viu alguém perto? Quem foi que acusou? Não vi. Nossa, eu sou muito ruim, galera. Tipo, vejo a cor aqui, aí muda o tema, eu já esqueci a cor que tava ali. Tá? Um problema de memória recente, mano. Não é possível. Meu Deus do céu. Eu sou muito desligado. Meu Deus, muita calma com uma pessoa só. Muita tranquilidade, né, galera? Né, galera? Bora. Bora dar seguimento aqui. Eu tô mais perdido que. Tem aqui dentro, hein? Que isso? Acho que eu tenho que cuidar, né? Ah, fi, vai. Eu tô me dando bem já aqui, ó. Por favor, retorne em 58 segundos. Tá bom. Nossa, eu tô muito perdido, gente. Vamos lá, espero que esse laranja não me mate. Nem sei o que eu fiz, só apertei o botão ali e a task foi completa. Vamos na elétrica, lugar mais perigoso de toda Among Us. Quer ver que eu vou morrer? O cara nem me notou. O amarelinho me viu ali e já voltou. Nossa, tem muita task aqui, galera. Vou fazer rapidinho. Eu quero morrer pelo menos antes de completar minhas tasks. Ah, tá, entendi. Boa! Ó, o amarelinho só na minha bota aqui. Deixa eu fazer só isso aqui, amarelo, por favor, cara. Só esses dois, mano. Eu só quero completar minhas tasks antes de morrer. Eu nem ajudei na elétrica. Olha como eu sou muito babaca, velho. O assassino ganhou! Do nada! Eu tava lá. Eu tava lá com o amarelinho lá de boa e a gente perdeu, cara. Os caras matou todo mundo. Poxa. Tô chateado, cara.